Fala galera, beleza? Aqui fala João Gabriel Matos e eu estou trazendo mais um vídeo para vocês. Mais um vídeo de um Rory com Setai com passando pelo modo carreira no jogo. Antes de começar o vídeo, se você é novo para cada ou já acompanha o canal até escrito, o que você está fazendo aí? Aperta para se inscrever no canal e se inscrever no canal, não esqueça de ativar o sininho e deixe na caixa todos, ok? Porque assim que sair vídeo novo, o YouTube vai notificar, beleza? E por favor, lembre-se, são vídeos todas as terças-feiras. E sextas-feiras, às 7h da noite, tá? 19h30, tá ok? Então a partir daí pode entrar lá no meu canal, assim que vai ter de novo. E por favor, lembre-se, você que chegou já deixa o like, curtiu, eu gostei. E se possível, compartilha o vídeo para mais pessoas possíveis, tá? Porque isso é muito importante para poder ajudar a divulgar o canal, tá ok? Tanto o vídeo quanto o canal. Até porque falta pouco, tá? Acho que 10 ou a 8 inscritos para chegar à marca de 200 inscritos, tá? E quando eu chegar essa marca, eu vou liberar um vídeo especial pra vocês, tá ok? Bom, pra quem viu o vídeo anterior, já começado o cenário Pacific Pyramids, acho que é isso que fala. Então, que nesse episódio vai continuar, beleza? Então, vamos lá. Bom, pra quem viu o vídeo anterior, a gente começou o cenário, né? O que a gente fez? A gente construiu a montanha russa, tá? Botamos o carrossel. Infelizmente, a gente tem que tirar a música do carrossel, tá? E também botamos o Scrambled Egg, tá? E botamos os quiosques aqui, tá ok? Então, eu não sei o que a gente vai fazer nesse episódio, tá? Sinceramente, não sei mesmo, tá ok? Por quê? A gente acertou bastante coisa desse cenário, tá? De começo, né? Então, a gente tem quatro... A gente tem quatro, como se fala, quatro anos aí. Então, falta bastante. O que eu vou fazer é o seguinte. Vou botar esse Fries mesmo, tá? Então... Deixar assim. E vamos ver o que a gente tem de montar um isso aqui. Pra ver o que a gente pode fazer. Brinquedo, não sei. Tá? É, não tem muita coisa não. Eu vou fazer o seguinte, vou botar esse Haunted House aqui, tá? Então, botar ele aqui que eu não botei. Tá? Então. Daqui só para poder eu tirar esse aqui, tá? Então, quem vai poder entrar para cá e a outra saída teria para aqui, então não vai fazer muita diferença, tá? Bom, e eu vou botar o óbvio luminárias aqui, né? Oi, cara. Beleza? Bom, eu acho que é isso aí, tá? Bom, lembrando se o site que vai estar na descrição do vídeo, que é o Twitter, o Instagram e a página do Facebook, então que me sigam por lá. O Twitter, tá? Fica uma dica, quem for me seguir no Twitter, o tweet fixo, vai fixar no meu perfil, é o último vídeo que sai no canal, tá ok? Então sempre que for sair de novo, vou atualizando pra vocês, tá? E outra coisa que eu falo pra vocês seguirem minhas redes sociais, porque sempre que eu estiver começando uma live, tá? Na Twitch, aqui no canal roxinho, eu vou estar avisando por lá, tá? Nas redes sociais, beleza? Live no canal roxinho, tá? Twitch, tá ok? Vote 8 às 10 da noite, todos os dias, tá? Sábado eu tô fazendo mais cedo, tá? Enquanto durar essa pandemia, às 2 horas da tarde. Mas quando acabar a pandemia, voltar aquela nossa rotina, digamos assim, né? Se Deus quiser, ano que vem, já em janeiro, fevereiro, março e março. Aí eu já vou estar voltando pra fazer às 8 horas da noite, tá? 8, 8 e meia. Como eu tenho feito durante a semana, beleza? E domingo realmente eu não faço, tá? Porque domingo é meu dia de folga, né, gente? Preciso de um dia de folga, tá? Mas fica essa dica. E o foco lá é o mesmo foco daqui, tá? Jogos que englobam esse universo, quatro versões, aquários temáticos, okay? Tudo que envolve esse universo. Mas lá pode ser que eu traga outros jogos lá, tá? Okay? Então se quiser ver algum outro jogo diferente, que não seja desse foco, me sigam por lá, tá? E espero que vocês gostem, tá? Eu sei que vocês podem estranhar, achar que é meio chato, sei o quê. Eu também achava, tá, gente? Confesso. Eu também achava isso. Eu não curtia tanto, assim, esse negócio de assistir live e tal. Mas depois que eu peguei o jeito, gente, é fantástico, tá? É tipo, nova forma de conteúdo. É legal que vocês interagem comigo. Vocês vão curtir bastante, tá? No início vocês podem achar meio chato esse negócio de live, mas depois vocês pegam o jeito, vocês vão curtir bastante. Tá ok? E aí você me segue lá, tá? Só que se não tiver uma conta, é botar nome de usuário, senha, e-mail, tá? Com vários cadastros que você vê pela internet, tá?
meio semelhante. Fez isso, eles vão te mandar um e-mail, né, pra você verificar a sua conta, né, aquele processo todo. Botou um código e tal. E aí depois você vai no meu canal, tá? Depois você entrar com a sua conta, vai no meu canal e clica no coraçãozinho, tá? O coraçãozinho é equivalente ao inscrever daqui, tá? Que é o follow lá, beleza? Fez isso, deixa as notificações habilitadas do celular, porque sempre que começar uma live, a Twitch vai te avisar, tá? Ou, enfim, de alguma forma, tá? E aí, só curtir lá, comentar, pode sentir à vontade, tá? Mas, claro, sem ofensa, ok? Tem aquela regra de sempre, tá ok? Pra evitar de não ficar uma bagunça, enfim, tá ok? Mas vocês vão curtir bastante, tá? É, como foi com vocês? No início eu achava meio estranho, mas depois que eu peguei o jeito, gente, é maravilhoso, tá, gente? É muito legal mesmo, tá? E eu quis entrar nesse mundo também, porque é a tendência, né, gente? Não é só o YouTube, porque o YouTube também tá passando por dificuldades, né? Pra quem acompanha sabe que o YouTube tá passando por dificuldades aí. Então não tá dando pra depender só do YouTube, tá? E eu falo pra vocês me ajudarem por lá também, que eu tô precisando pra bater a meta de afiliados, tá? Que é o primeiro nível, digamos assim, que é o nível, é o coisa pra poder já monetizar o meu canal lá, tá? Então, ser mais uma forma de vocês me ajudarem financeiramente. Além do padrinho do Apoia-se, tá? Que eu sempre falo aqui nos vídeos, tá ok? É muito importante vocês me ajudarem por lá, tá? Nem que seja um real por mês, tá ok? Me ajudem por lá, ou pelo padrinho, ou pelo Apoia-se, tá ok? Se vocês me ajudarem com 10 reais, fica o valor, vou estar muito grato, tá? E além disso, vocês vão receber as vantagens lá, tá ok? É muito fácil, tá? É semelhante que os YouTubers, as coisas fazem, tá ok? Isso aqui é com as minhas vantagens, tá? De acordo com o meu canal, beleza? E eu vou estar muito grato pela ajuda, porque é muito importante para poder continuar investindo aqui, tá? Trazer mais conteúdo, melhorar a qualidade do canal, tá ok? Porque, por exemplo, uma coisa que eu quero muito trazer aqui para vocês é o quê? É trazer um... é contratar um editor de vídeo, tá? Porque eu, pra quem não sabe, eu que edito os vídeos, tá? Só que o meu, minha edição é meio que básica, tá? Não é nada, meu Deus do céu, sabe? Como gente que entende essa área de edição, tá ok? Meu, mais uma edição básica, assim, nada demais. Mas, enfim, eu quero poder melhorar a qualidade, às vezes precisa botar um filtro pra melhorar a qualidade do vídeo. Enfim, porque isso eu não faço, tá, gente? Essa questão de filtro, essas coisas, eu não faço porque a chance de estar errada é muito grande, tá? Então, vocês estão vendo um vídeo puro, tá ok? Que eu gravei do programa de captura da placa de vídeo, tá ok? E aí eu peguei o Audacity e peguei um programa que eu gravo a webcam, programa da Logitech. Então é basicamente isso que eu faço, e eu junto tudo, faço aquele processo todo, tá? Mas enfim, então é importante você me ajudar, porque quem sabe eu consigo contratar um editor de vídeo, por exemplo. E além disso, tá? Todo finalmente quem me ajudar lá com o valor mínimo lá, tá ok? A partir de 10 reais, enfim. Vocês vão estar participando do sorteio todo final do mês, tá ok? Se tiver apoiador, de uma camisa personalizada do meu canal, tá? Como é que eu tô usando aqui a versão preta, tá? Tem a versão branca também, tá ok? E aí vai variar, enfim. Vocês vão saber mais detalhes, tá? O link vai estar na descrição do vídeo pra vocês, beleza? Bom, eu acho que é isso aí, né, gente? E outra coisa que eu preciso falar com vocês, tá? Eu já vi, né, a The Game Awards, né? E aí, vocês acharam, né, gente? Como foi pra vocês? Eu tinha falado com vocês, né? Que acho que o favorito era o The Last of Us Part 2. E não deu outra, né, gente? Era inquestionável, tá? Assim, em questão de aspectos técnicos, tipo, não tinha como, tá? Eu acho que o The Last of Us Part 2 ganhou principalmente por causa dos aspectos técnicos. Enfim. Porque é surreal o que o jogo é, tá? Graficamente, tudo. A narrativa pode ser meio polêmica, tá? Mas, em questão de aspecto técnico, tipo, é uma aula da indústria. Não tinha como, tinha que ser The Last of Us Part 2 mesmo. E acho que mais do que justo, tá? Enfim, mas tirando isso, tá? O evento eu achei meio fraco, né, gente? Eu achei que teria mais coisas de anúncio, mas não teve muita coisa assim, não. Ok? Enfim. E outra coisa que eu queria falar com vocês, novamente, tá? Eu quero agradecer pela mensagem de aniversário, tá ok? E eu venho aqui, tá? Também, desejar um Feliz Natal a todos, tá? Um Feliz Ano Novo a todos, tá? Natal, principalmente, um Ano Novo, pra ser 20, mas também vou desejar.
Uma feliz Natal a todos, Tolkien. Aproveita o Natal, tá? Eu sei que esse ano vai ser um Natal muito atípico, que a gente não vai estar com toda a nossa família, né? Os tios, irmãos, essas coisas que estão morando fora de casa. Isso é triste, é o meu caso também, tá? Mas... enfim, né? Coisa da pandemia, né? Mas, mesmo assim, aproveita com a sua família que estiver ao redor, que estiver na sua casa, tá? Aproveita, então, que feliz Natal a todos. Que fique sua família, mesmo sendo um Natal muito atípico, tá? Enfim, ok? Acho que é um momento importante pra todos nós, tá? E, enfim, acho que não tem muito o que falar sobre isso, tá, ok? Mas aproveitar e desejar feliz Natal a todos, tá, ok? Então é isso, tá? Acho que eu tinha que falar, já falei tudo. E vamos seguir por aqui, talvez eu faça mais alguma coisa, tá? Bom, eu vou fazer o seguinte, tá? Tem empréstimo. Eu vou pegar, calma aí, vou pegar aqui, ó. Vou pegar 9, vou construir mais uma montanha russa, tá ok? Deixa eu fazer isso aqui. Então agora vai até terminar isso pra vocês, tá? Galera, já voltamos aqui, tá ok? Construí uma montanha russa aqui, tá? Mas simples assim, até botei uma parte da terra, mas... ok? Só pra poder ter mais uma montanha russa pra ajudar o nosso lucro também, tá? Eu vou baixar o empréstimo aqui. Máximo que der. Pra poder a gente... ter menos empréstimo, tá? Bom, vamos dar mais um pouco tempo de timelapse pra vocês, tá? Outra coisa que eu vou falar com vocês, tá ok? Eu não resolvi a parada do computador ainda, tá? Do gabinete, enfim, então... você tá vendo da mesma... acho que não vendo da mesma forma, mas... o sol, as coisas pra casa vai pegando, coisa assim... ainda é o mesmo, tá? Porque... eu espero que não mantenha... que melhore, não tenha mais sol ou algo do tipo, tá? Que seja, tá ok? Porque... eu não vi isso ainda, tá? Eu ia ver no fim do meu aniversário, tá ok? Mas eu não fiz isso porque, como se fala, eu tive... esse amigo nosso não ia dar pra resolver isso tudo em um dia, porque ele ia ter um serviço no dia, então não ia dar pra tempo. Então ele deixou pra fazer em janeiro mesmo, tá? Mas, enfim, tá ok? Então, por isso que também não deve ter saído o unboxing das peças ainda, tá? Porque eu só vou fazer em janeiro mesmo, tá ok? Então... vou beber um gole rapidinho aqui. Um gole porque, cara, eu gravei o vídeo do Planet Coast, né? Que vai sair essa sexta-feira pra vocês, tá? Então, vocês... pra ficar ligado, vale a pena assistir a série do Planet Coast, sei lá. Okay? Quem não tá assistindo, assiste. Toda... é sexta-feira, 7h30 da noite, tá? E... o que aconteceu? Eu fiquei quase... tipo, meia hora, alguma coisa assim, só ajeitando... fiquei tipo, quase uma hora fazendo um vídeo do
do Planet Coast, gente. Foi cansativo, eu não vou falar nada pra não dar spoiler. Mas fiquei muito tempo lá na internet. Vocês vão entender lá tudo certinho, tá? Então vocês curtam. Bom. Nosso parque tá indo muito bem, tá? Vou botar a roda gigante aqui. Liberou uma montanha russa. É, a invertida, tá? Não vou botar nesse episódio, tá? Até porque não vai dar pra botar. Então. Deixa eu botar aqui. Eu tenho que ajeitar preço do. Caramba, do. Faz a mão sobrada também. Dá de graça, deixar um aqui comigo. Depois eu acho que tá da melhor forma. Tá, tá tudo certinho aqui. Acho que o episódio foi basicamente isso, tá, gente? Eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá ok? É, deixa eu botar aqui, vou pausar, vou salvar logo o parque. Então, como foi pra vocês, tá? Vou encerrar o vídeo por aqui. No próximo episódio, obviamente, vai continuar, tá ok? É, então, eu acho que é isso, tá? O link da mensagem vai estar na descrição do vídeo. O link do Padrinho, então apoia, vai estar na descrição do vídeo. Meio e-mail, tá? Tanto pra doação única... Tanto para contato profissional, porque uma empresa que entrar em contato comigo vai patrocinar, me enviar alguma coisa, que seja. E se eu usei alguma música, vai estar na descrição do vídeo qual que eu usei, tá ok? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Valeu, galera. Abraço. Fui!